Amarrados por cabos e deslizando pela encosta, os dois rocheiros começaram esta manhã a limpar a riba. Primeiro começaram pela vegetação, depois segue-se a retirada das rochas instáveis. Um trabalho complicado e sem prazo. Primeiro ele para o basal, a vegetação, eu sei ver o que é para fazer. Ah, primeiro vai ver o terreno, basta esse terreno o que é que se dá. Aqui está tudo para a vegetação. Mas o senhor habitualmente faz estes trabalhos, acha que esta rocha está complicada para tirar daqui? Isto é complicado, até um pedaço. Mas basta tentar ver o que se pode fazer para o melhor. Mesmo com as pessoas nos apartamentos, não? Sim. Não há o perigo de... As pessoas aqui vão ter problema para estar, mas vão ser afastadas por segurança. Penso que não vai atingir muita coisa os apartamentos. Esta pedra é fácil de tirar? É. É? Não é das mais difíceis? Não. Oh, isto é coisa melhor, hein? Melhor não é, pronto. Mas eu trabalho assim arriscado, mas se faz. Quanto tempo é que vai fazer? Ah, isto não vai ser levar o tempo. É muito trabalho estar aqui. Os moradores vão continuar fora dos apartamentos. 9 famílias, cerca de 40 pessoas ficaram esta noite no centro comunitário do mesmo bairro. Houve conforto, houve bastante comida, houve ajuda aos bebés, houve mantas, colchões, comida, confortura. O presidente da Câmara nesse ponto. Banho, havia... Banho, tudo. Não nos falta nada. Os moradores esperam pelo regresso a casa, mas o medo faz-los pensar duas vezes. O pessoal está um bocado preocupado em regressar às casas. Muitos estão com medo, outros não estão com medo, mas a meia parte estão com medo. Já diz o ditado antigo, não há como a nossa cama. Mas eu também temo um bocadinho pela minha vida e pelas dos outros. Ontem uma derrocada atingiu um bloco de apartamentos no bairro da Nova Cidade, em Câmara de Lobos, obrigando a saída de casa de 9 famílias que hoje deverão deixar o centro comunitário para serem realojados temporariamente em apartamentos alugados pelo Governo Regional. Não se sabe quanto demorarão os trabalhos de estabilização da arriba.